Pum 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 pum. Peraí, peraí, peraí. Assim não, bebê. Mais rápido, vai. Ela é Silva, bebê. E quem? E o Ruga? Nosso objetivo é não chamar atenção. O nosso objetivo é não chamar atenção. Mas como que nos chama com o tamanho do rabetão? Mas como que nos chama com o tamanho do rabetão? Tão, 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 tão. Tô bonita, tô gostosa. Tá do jeitinho que nós gosta. Eu faço um movimento com a mão no joelho, com a bunda empinando, tu vem me sarrar. Só vamos, só vamos. Eu vou te sarrando e você tá gostando, então vai pra pressão que você tá com uma lança. Ai, só vamos. Vou te mostrar o poder que tem esse bum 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 bum. Peraí, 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 assim não. Que rolou? Mais rápido, vai. Ela é Silva, bebê. E quem? E o Ruga? Nosso objetivo é não chamar atenção. O nosso objetivo é não chamar atenção. Mas como que nos chama com o tamanho do rabetão? Mas como que nos chama com o tamanho do rabetão? Tão, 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 tão. Tô bonita, tô gostosa. Tá do jeitinho que nós gosta. Eu faço um movimento com a mão no joelho, com a bunda empinando, tu vem me sarrar. Só vamos, só vamos. Eu vou te sarrando e você tá gostando, então vai pra pressão que você tá com uma lança. Ai, só vamos. Vou te mostrar o poder que tem esse bum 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 bum. Peraí, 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 assim não. Que rolou? Mais rápido, vai. Se liga aí, galerinha do YouTube. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Para maiores informações sobre o curso de instrutores e adquirir novas roupas, entre em dançar.com.br. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Finalmente, você poderá aprender diversos ritmos em uma única plataforma, a Dançaflix. Você vai dominar todas as técnicas e principais trends para perder a vergonha e se soltar, seja nas redes sociais ou numa festa. Acesse agora mesmo a Dançaflix e aproveite os conteúdos disponíveis sobre as técnicas de danças, trends e muito mais. Link na descrição.